Seguinte, hoje o vídeo é um pouco diferente, não é War Thunder, mas tem tanques, não precisa ir embora, sua tela tá cheia de tanque. É o Gunner Hit PC. Ele é um jogo que tá bem no início, tem até uma mensagenzinha aqui. Só que ele já tem um conteúdo bom pra quem gosta de tanque. Ele é bem diferente do Arno ou dos Procat que a gente já trouxe aqui no canal. Basicamente, ele tenta ser o mais simulador possível de um tanque. Esse é o conceito dele. Bom, a gente tem a campanha e tem umas missões que é basicamente pau e bala. E é nelas mesmo que a gente vai, pouca conversa, muito tiro. Eu ainda não sei exatamente quais são os tanques que tem nesse jogo, mas eu sei que tem um Abrams, tem esse M60A3, tem um M113A3 que eu não sei qual que é, por nome eu não sei. Mas diferente dos Procat que só tinham as 6 missões, aqui tem muita coisa, tem campanha também. A gente vai na primeira aqui, que é o Abrams Alley. A gente vai ser o único Abrams, vai ser o M1LP, ou será um I? Nunca saberemos. E do outro lado, né, na Red Force, eles vão ter uma companhia inteira de reconhecimento, que são blindados leves. Vai ter um T-55, dois BTRs e 6 BRDMs. Isso aqui não é nada significante pro nosso Abrams. Em resumo, tudo que fala aqui é pra gente matar o inimigo. Vambora? Bom, os controles deles são bem diferenciados. Então, por exemplo, eu não fico realmente aqui. Meu personagem não tá realmente aqui, mas a visão já é da hora, tá aqui em cima. A mira, eu tenho que mexer segurando o botão direito do mouse e é conforme o meu movimento, tá ligado? Então eu tô botando bem pouquinho, ele sobe bem pouquinho. Isso é muito foda. Porque, tipo assim, de vez em quando o meu mouse, quando o alvo tá muito longe, eu não consigo fazer um mini movimento, tá ligado? Eu só consigo tá aqui ou tá aqui, entendeu? E eu consigo movimentar aqui em cima também. Parece que a sensação aqui movimenta mais rápido. Falando nisso, o jogo é bem mal otimizado, tá? Mas tem uma parada muito foda que devia ter no War Thunder. Dá pra baixar as antenas, velho. Que foda. Pô, menos essa aqui, né? Tá alta pra caralho. O bom dele é que ele tem um menuzinho aqui pro tanque, ó. E eu acho que a gente consegue mudar algumas coisas aqui. Pô, foda que tá em inglês, né? Não sei nem ler em português. Eu sei que tem como restocar as munições, né? Que estão no casco pra torre. Então, em algum momento dessa partida, a gente vai ter que fazer isso. Mas vambora. O barulho, tudo, tudo é muito completo. Tipo, a torre faz uns movimentos muito suave, velho. Agora é uma falação, o tempo inteiro falação aqui em cima. Já achou uns alvos ali na direita, ó. Calma. Que é a tropa de reconhecimento que eu falei pra vocês. Ó, passo por cima. Quando ele fala over, passo por cima. Já tome na cara, filho. Esse cara aqui não tem a maior vida não, me atirando de ponto 50. Tá porra, tá porra. Aí já foi os 4. Eu não tô botando pra cima, rapaziada, apesar da distância mudar, porque ele tem o rangefinder, né? Então é só apertar aí que ele meio que automaticamente muda sozinho. Ah, seria muito foda se eu realmente ficasse aqui em cima, tá ligado? Se os caras me metessem bala, aí eu fosse ferido. Ia ser muito foda. Esse jogo aqui também tá com a falta de anti-aliasing do caralho, hein? Olha, achou mais alguém aí, ó. Agora eu tenho que achar essa praga. Ah, tá lá longe, ó. Calma aí que é foda a movimentação aqui. Cara, pegou? Cara, pegou? Esperava mais faíscas, hein? E se eu bater nisso aqui, o que acontece? Nada, né? Nada pode parar a América atrás de petróleo. Tá, ele achou mais alguém aí. Lá em cima de novo. Eu acho que não vai pegar. Foi. Agora eu tenho que restocar a munição. Vamos fazer isso enquanto não tá tendo ação nenhuma. Aqui são os tipos de munição, né? Enquanto eu tô fazendo isso, por algum motivo, eu não sei se tá seguindo a vida real, mas eu não consigo movimentar a torre, né? Não sei se na vida real é assim também. O foda é que eu vou ter que ir um pouquinho mais devagar, né? Porque se a gente for avançando, a gente provavelmente vai encontrar inimigo. Pô, demora demais. Demora 13 segundos pra pegar uma munição lá embaixo pra botar aqui em cima, velho. Ah, agora é semi-ware hack, tá ligado? É tipo um local um pouco mais próximo. Aqui no mapa mostra pra onde a gente tem que ir. Acho que já chega, né? Pô, mas ele tá pedindo pra restocar mais ainda. Oi, caralho! Agora tem que parar de restocar aqui, hein, por favor. Vou abaixar também. Não, falta que eu ainda não consigo mover. Falta 4 segundos. Aí. Cara, passou por debaixo dele. Tomei na cara. O fato é que parece que os caras são tipo um prédio parado ali, né? Eles estão me atirando com BTR que nem canhão tem, é o ponto 50. Eu devia deixar esse aqui vivo pra contar a história. Ah, eu tô sem, eu tô sem. Oh.
Eu atirei tudo de hit. Eu não atirei a flecha. Pô, como que esse aqui não tá morrendo com a flechada no peito? Ah, meu Deus, eu tenho que dar load na hit. Tá, ele já morreu, né? Já morreu. Pô, agora eu tenho que vir pra cá, tá muito longe, hein? Vambora. Ih, marcou o tanque? Cara, marcou o tanque mesmo? Não, tanque bem fajuto, né? Na verdade, eu acho que é um BTR também. Tem que ver aonde que ele vai sair também, né? Ah, eu vou pra cima dele, o cara tem ponto 50, caralho. Ele já tá saindo ali, ó. Pô, não enxergo nada, velho. Que isso? Na vida real, você também é? Cara, estou aí. Queima a roupa já, velho. Pô, quando tá mais perto é mais difícil do que quando tá longe, velho. Tome no peito. Ih, é alemão, é? Por que você tá sobrevivendo a um tiro desse, velho? Ah, não. Sobreviveu, não. Só tem mais esse aqui, ó. Ih, tem alguma coisa séria ali, hein? Puta que pariu, é um tanque. Tá, eu errei feio, mas ele também, né? Na verdade, tá todo mundo indo. Tá, vamos ficar esperando ele aparecer aqui, né? Ele tá vindo aí, ó. Dois ainda. Pô, toda vez que eu troco de câmera, o bagulho vai lá pra baixo. Já tomou na cara. Já foi também? Só que eu tô baleado pra caralho, velho. Calma, calma, calma. Velho, não consigo ver o cara que tá me atirando. Agora eu consigo, calma. Ah, já acabamos? Era isso? Era isso mesmo. Acabamos bem baleados. Deixa eu ver aqui com a outra câmera. Ah, a gente tava de lado também. Não vi que a gente tava de lado. É muita coisa que tem que prestar atenção, pô. Mas o tanquezinho é da hora até, né? Cara, ele ainda vai com o rabo pegando fogo, que nem no Artane mesmo, ó.